Caraca, tô zica, hein? Nothing to it. Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there. Thanks for the backup. How'd it feel? Now that you mention it, how is it the Hillytrolls ended up here? These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this. Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness. But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries. So the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area. So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city? Exactly. That said, Clearing, come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely. Ele tá fazendo um espeto de frango? Como assim? Como assim? Ixi. Peguei cogumelo. Peguei a carne de ave. O que eu tenho que fazer agora? Culinária. Aí pega. Faz um espeto. Cura o personagem. Cozinhar manualmente. Sucesso. Ah, caralho, cozinhei um espetinho de frango. Tá, de sacanagem. Bom demais. Ah, se cozinhou aí. Que legal. Cozinhei um espeto. O que eu faço com esse espeto aqui agora? Acabei de cozinhar um espeto, que foi o que aconteceu com ele. Ah, restaura. Revive um personagem e restaura 10% da vida máxima. Então eu restaura um adicional de 100%. Deu um bagulho. Eu não acredito. Nossa, esses bichos aqui estão nível 7, mano. Tentar acertar com arco e flecha aqui, mas então ninguém tá me vendo. Eita porra! Eita! Hã? Recupera a vida quando ele volta pra lá. Okay.
aí. Mas eu matei esses bichos e não se ligar do XP. Ai, Deus. Uau! These will come in handy! Let it rain! Deus, ah, que sacanagem, eu morri. Morreu que como? Isso, morri, falou que era um lago de cidra e me morri. Tava nível mais alto os bichos? Não, mano, simplesmente o lago me matou. Não sei o motivo. Parece que não sei nadar. Que estranho. O lago radioativo, não fiquei sabendo. Nossa, o cara se assustou os pombos. Eu falei, mas eles vão voltar. Aí ele falou assim, mas funciona assim. Será que eles vão voltar? Como o meu pai? Nossa, que jogo pesado. Meu Deus. Tem que entrar no modo multiplayer, não tem jeito. Hum? Falou que pra jogar com os amigos tem que entrar no modo multiplayer. Será que é a instância esse negócio? Não sei, na verdade não sei. Como é que eu voltaria pro último outro? Aí. Ah, forget it. Eu volto, por favor. Escolher no começo se era multiplayer ou não. Aí as coisas não fazem o menor sentido. Oi? As coisas não fazem o menor sentido, não tinha nem opção de escolher. Oh, dá pra pegar madeira aqui da árvore. Construir as coisas, né? Ah, tá de sacanagem. Você pega o ferro na quebrando na marreta, no muro. É. Você desce a porrada e pega ferro. Cara, tá de sacanagem. Tem uma picareta, velho. É possível. Eu tô bonitinho, não quero botar uma estrela de picareta. Como minera ferro, no muque. Desce porrada. Na mão, irmão. Monstro.